essas figurinhas da Playmobil, R$13,99. Ai, olha ali a sereia, R$13,99 a sereia. Olha aqui do Lego Movie, tem muita coisa. Olha só, essas aqui, R$9,99 isso daqui. Olha aqui, do Batman, R$19,99. O que isso aqui será? Lego Movie Maker, R$54,99. R$44,00. Sério, mais bonitinho que o outro. Vamos ver as benditas das Logs. Hair Goals Makeover Series. Não sei o que é isso. 15 surpresas. Hair Goals. Cadê o preço dessa bendita? LOL 17. LOL Surprise. Será que essa aqui é brilhosa? Acho que é, né? É, olha essa aqui enorme. Isso aqui R$24,99. Várias coisinhas. Olha que bonitinho. Não, já pra começar isso aqui, que coisa mais bonitinha. Tem várias surpresinhas pelo jeito. Que amor. E esse aqui, quanto é que tá? Meu Deus. Essas coisinhas aqui de unicórnio, hein? Ai, é um bichinho desse de unicórnio. Que bonito. Isso aqui é umas bonequinhas, eu acho, também. Acho que é 14. Quanto é que tá as LOLs aí, minha gente? Alguém me fala aí nos comentários. Aqui tá 17. Ei, essa xícara aqui. Que o dia seja tão bom quanto cheirinho de café. Ai, que amor. Isso aqui é pra minha avó. Ai, isso aqui é pra fazer coisa de banho, que legal. R$12,99. Essas Shopkins, R$14,99. Esse aqui eu nem sei o nome disso aqui. Fingerlings, R$9,99. Hã? A gente tem que levar pra fazer vídeo. Essas bonequinhas aqui, R$6,99. Olha as bananas, Jesus. Esses bichos eu acho R$4,99. Olha essas bonecas. Elas são grandes, ó, o tamanho delas. R$34,19. Que amor, vem com um golfinho, eu acho. Olha essa sereia, R$24. Uma bebezinha que passa batom, R$34,34 esses bebezão aqui, que amor. Esse bebê que parece aqueles bebês malucos, aqueles que são caros, R$14,00. Esse aqui várias coisinhas, R$19,00. Ai, que bonita, Helena of Elina of Avalor, R$69. Olha ali os bichos do Harry Potter, R$24. Não sei, eu não sei. Olha esses bebês. R$19,99, R$14,00.
Olha, isso aqui, ó, tem vários acessórios, 19. Olha aqui, ó. Pô, eu achei que era a Elsa, mas não é. 19. Olha os unicórnios, 14. Vários unicorninhos, 12. Aê, chegou uma das partes que eu mais gosto. Barbie, sereia, 12,99. Isso aqui com a irmã dela, 29. Ai, olha que amor, essa daqui é a Barbie viajadora. Olha só, a mochila, a mala, 29. Com uma roupa confortável pra viajar, não é? 29. Que isso aqui, um estojo de maquiagem. Olha, 9,99 esse estojo de maquiagem. Uau. Ai, é bem bonitinho. Vários brilos. Olha a scooter da Barbie. Minha nossa, até tem o cachorro aqui. 19, a scooter da Barbie com o cachorro. Minha nossa senhora. Olha a Barbie com o cavalo. 34. Fashion. Olha! Que linda! 12. Olha as diferentonas. Essa Barbie aqui é mais rechonchuda. Gostei. Ai, as princesinhas. Que amor. A Mini, 19. Que linda. Vampirina. Ai, que amor. Vampirina. Olha ali. Tem um fantasma com ela. Maleta da Frozen. Olha as bonecrinhas da Frozen. Bom, carrinhozão enorme. Será que vem um monte dessas coisas aqui ou não? 3 em 1, 14,99. Ah, vem várias coisinhas. 14,99. Esse aqui 10,99. 7,99. 9,99. Ai, que amor aquele dia. 18. Essa cozinha, 29. Essa maletinha de médico, 14. Esse fogãozinho, 14. Esse coisa do Hot Wheels, 39. Olha o boneco. Quanto que tá esse boneco seu? Olha aqui. Tu mudou o rosto. Ah, é. Coisão do Hot Wheels, 19. As coisas do Trash Pack, 22. Nossa, deu. Quanto é que era esses aqui mesmo? Acho que era 24, né? 25. 25, esse bicho é enorme. Olha aquela cozinha super luxo, 49. Cestinha com vários acessórios, 11. Legos Classic, ó, 19,99. E este aqui, 29. Caixa média. Quantas peças vem? Ai, minha nossa. Será que é 99? Não sei.
Girlfriends 54, 64, 26. Olha essa, uma casarona, 44. Olha que amor, ó. Casa da árvore, 29, que bonitinho, 39, Solar Creator. Lego City, 39, 114. Ah, esse aqui eu acho que o meu irmão tem, esse aqui, que é muito legal, tem várias coisas. É Playmobil, que eu adoro, ó, 54 esse. Um avião 24, gente, um avião. Olha ele tocando bongô, é o Jô Soares. Ai, que amor esse, ó, 32. Aqui. Dentista. Ai, que amor. Passeador de cães. Que amor. Ai, aquele mobil. Eu quero. Olha a escola. Que amor. A loja de surf. Aqui é de futebol. Que legal! É um trem? Nossa, 139.